Hello guys, I will speak in Portuguese in this reaction, my mother tongue. But we have available subtitles in more than 20 languages. So turn on now for your tongue in the configuration and enjoy! Olá meus amigos, tudo bem? Aqui é Fabrício Bambam, eu sou um cantor e compositor brasileiro e finalmente estou de volta aqui no YouTube com os reactions a pedido de muitos amigos ao redor do mundo. Eu já estava me programando para voltar também, então finalmente estamos de volta com reaction, apreciando sempre a boa arte, grandes cantores, grandes intérpretes, novos talentos, talentos já consagrados, sempre com a sua participação e a gente do lado de cá conhecendo coisa nova, conhecendo coisa boa e ajudando também a divulgar cada vez mais a boa arte para todas as pessoas que assistem os nossos vídeos. Nesse tempo que eu fiquei ausente aqui de fazer vídeos, passando rapidamente aqui para vocês saberem, eu trabalhei muito fora do YouTube. Eu tenho minha atividade musical, como vocês sabem, eu sou cantor e compositor, gravei um single, tenho minha banda que fez diversos shows, a gente está em plena atividade. Fiz novas tatuagens, olha só pra você ver, tem tatuagem nova aqui, pra quem acompanha os vídeos antigos vai perceber que tem tatuagem nova do lado de cá, tem tatuagem nova do lado de cá, a cor do cabelo mudou e não mudou uma vez só, eu já mudei algumas vezes, eu já tive louro, meu cabelo já ficou vermelho e agora ele tá com uma cor meio bronze, né, alguma coisa nesse sentido, daqui a pouco eu vou retocar de novo pra ficar vermelho, eu tô curtindo muito essa ideia também. E é isso aí, agora nós estamos de volta com as reações e nada melhor que começar e retomar, aliás, começar não, né, retomar as atividades com os reactions com o artista que foi a primeira reação que eu fiz no canal, o Dimash. Fiquei sabendo que ele lançou música nova, já tá bombando, então eu falei, nada melhor do que fazer um reaction ao espetacular Dimash nesse vídeo de retomada aqui do canal. A música se chama Your Love, eu já dei uma lida na letra, já vi que é uma música mais romântica, falando de uma pessoa que sente falta da outra, dos momentos que eles tiveram juntos, da saudade, é uma música mais dramática, né? Romântica, bem a cara do Dimash mesmo, e eu tenho certeza que vai ser, pra variar, uma coisa espetacular, porque vindo do Dimash sempre é uma surpresa e uma coisa muito espetacular, muito bem feita, de muito bom gosto. Antes da gente começar, você ainda que não é inscrito, já se inscreve agora, já deixa aquele like esperto no vídeo, afinal, é o vídeo de retorno aqui do canal e também é muito importante que você assista toda a reação, porque eu não faço interrupções durante a performance, eu só faço ponderações a respeito de tudo que eu vi e que eu ouvi lá no finalzinho do vídeo. Então assista toda a reação e lá no final a gente volta a se falar para você saber o que o Bambam achou dessa performance do Dimash em Your Love. Eu tô muito ansioso para essa reação, porque afinal é um vídeo de retomada. Sejam muito bem-vindos de volta e é daqui a gente vai com força total, mas sem mais demora. Vamos à reação? And play! Nossa, que teatro maravilhoso, hein? Terno vermelho, que chique. Well, you know, I still remember us. Were the times where we were, when we were warm. Do you recall? Nothing was dangerous. We had the strength to live our dreams, to feed our souls. Registro bem grave, né? Com bastante ar. Now war is lived over this love. It's hide the pain that I find against. What can
something to love again. Baby, I can't survive. Where do you live? What do you do at night? Do you still care? Do you still share? Dinâmica da música já muda. Muito bom. Do you still hear my voice singing to you every note I can sing? Os backings perfeitos. Now what is left of all this love? A silent man. Olha isso, cara, tá lá. Tema maravilhoso. Que saudade que eu tava disso, de assistir uma performance nesse nível com um artista tão espetacular como o Bruno Marsh. Igor Crutoy. Sensacional também. Acho isso. O público dá flores pro artista. Primeira peça para dar a banda aqui, gente, né? De um carinho tão grande, de um respeito pelo artista, né? Flores. Eu tava pensando aqui a saudade que eu tava de fazer isso. Reagir uma canção, reagir uma performance de um grande talento, de um grande cantor ou cantora, experimentando pela primeira vez a sensação de ouvir uma música nova, uma interpretação belíssima, ser impactado por isso. E fazendo isso, ouvindo o Dimash, é sempre uma surpresa, é sempre uma inundação de recursos vocais, de intenção, de interpretação, de comunicação visual, de presença de palco, artista completo, uma temática linda, muito bem vestido, um ternão vermelho, bem apresentado, com um impacto visual muito adequado em relação todo ao contexto. Ele estava no teatro, né?
Eu tava num teatro muito bonito, lotado pra variar, claro, pra ver o Dimash sempre vai estar lotado, acompanhado do Igor Krutoy, esse excepcional compositor e pianista. Essa parceria deles tá muito próspera e promete muita coisa boa ainda. Falando da apresentação, eu não vou chover no molhado, como a gente diz aqui no Brasil, ser redundante de falar da parte técnica do Dimash, porque essas coisas que ele faz com a voz grave, ele tem um registro grave muito presente, né? Muito forte, e faz a transição para a voz de soprano. Isso é completamente fora da curva, isso é uma coisa que não é normal de se ver em cantores. Ele é muito especial, ele tem uma qualificação vocal realmente única, singular. Pouquíssimos cantores na história têm esse registro, um grave tão presente, até soprano. E olha que nós estamos falando de um homem, ele tem um registro soprano tão agudo, ele tem uma fisiologia muito preparada, e ele consegue ir lá no grave, bem grave realmente. Mas o que mais me impacta nas performances é ele ter um registro muito grave até o muito agudo. É ele conseguir transitar de forma muito sutil de um registro para o outro. Você vê que ele não dá saltos abruptos. Ele passa pela nota muito grave, para a nota média e atinge a nota de soprano com uma sutileza, uma leveza, uma coerência muito grande. É isso que deixa o Dimash ainda mais espetacular. Ele não só sabe que consegue fazer uma nota muito grave e uma nota muito aguda, ele sabe utilizar essas regiões muito bem. Então, falar da parte técnica do Dimash de uma forma que fique acessível a todos entender o que ele está fazendo, eu acho um pouquinho indispensável, porque o que ele está fazendo é muito espetacular. Requer anos e anos de prática. Requer uma fisiologia da voz preparada para isso, e não necessariamente você treinando vai chegar nesse nível. Ele tem que ter uma fisiologia, uma coisa que é do Dimash que vai permitir que ele faça isso. Essa é a parte técnica que eu tenho para falar, ou seja, explicar muito o que ele vai fazer não tem como, eu só sei que é espetacular. Da parte artística, como ele se comporta, como ele se faz presente no palco, isso também eu acho muito sensacional. Primeiro ele começa se apresentando com um terno vermelho, camisa preta, impecável, belíssima, estética muito bonita. Ele sempre se apresenta com roupas muito interessantes, estava em sintonia com o ambiente que ele estava apresentando, um palco de teatro muito bem decorado, acompanhado do pianista e compositor do nível do Igor Krutoy. E estando apenas ele e o pianista, você veja que o comportamento dele artístico, de presença de palco, ele consegue preencher todo o palco de uma forma que o magnetismo que ele gera quando ele está apresentando, todos os trejeitos que ele faz, a comunicação com as mãos, a comunicação com os olhos, ele consegue pegar uma plateia que tem todo um contexto visual para se interessar, o palco, o Igor, a iluminação, a decoração, mas ela fica vidrada no Dimash. Ele tem esse poder como artista, ele sabe usar muito bem isso, por isso que ele é tão sensacional. Mais do que isso, ele tem uma sensibilidade musical para fazer excelentes canções, assim como a gente escutou hoje, com uma letra muito bonita, uma letra muito sentimental, que inclusive quando ele está interpretando, você percebe na interpretação dele que ele está transparecendo tudo aquilo que ele está cantando. O Macho é sensacional. Adorei tudo, adorei o palco, a estética de tudo, a decoração, todo o visual, o trabalho de iluminação, a mixagem da música estava perfeita, dá para ouvir cada instrumento, o tema da música é muito bonito, você vê que a música começa muito introspectiva, depois ela cresce, ela gera um andamento diferente, ela tem uma temática de orquestra por trás dela, né, que dá mais dramaticidade ainda, a interpretação do Dimash e do Igor no piano, tudo muito sensacional, de muito bom gosto. Então, muito satisfeito, eu estou muito satisfeito de ter retornado com os reactions, apreciando uma performance de um talento no nível do Dimash com sua nova canção, Your Love, música de muito bom gosto, muito bonita. Que bom que eu voltei, prometo que não vou sumir mais, vou estar muito presente aqui no YouTube fazendo os reactions, gerando conteúdo sobre música,
as minhas músicas também, o Bambam cantando, as músicas novas do Bambam, os covers, falando sobre música de forma mais abrangente a respeito de notícias, alguma coisa nesse sentido, mas sempre voltado para boa arte. Se você curtiu esse react, você curtiu bastante essa performance do Dimash com a reação do Bambam e as minhas análises, pode compartilhar à vontade, compartilhe no seu canal do YouTube, compartilhe nas suas redes sociais. Vai ser um prazer divulgar esse trabalho para cada vez mais pessoas. É para isso que a gente está aqui. Lembre-se sempre também de se inscrever aí no canal, de deixar o joinha no vídeo, que é dessa forma que você coopera para esse canal, esse trabalho continuar e crescer cada vez mais. Agora que a gente vai retomar com força total, eu prometo que eu não vou sumir. Então seu joinha é muito importante para o crescimento aqui do canal, ok? E também, se você tem uma sugestão para uma nova reação aqui no canal do Bambam, corre agora nos comentários e escreva o link da música que você deseja uma nova reação aqui no canal. Eu leio todos os comentários e num belo momento, a sua sugestão pode virar uma reação aqui no canal do Bambam. Quem sabe? Acredite nisso, porque várias e várias pessoas que indicaram viram a reação da música que desejaram assistidas aqui no canal, ok? Conto sempre com vocês. Meus amigos, foi um prazer estar aqui. Eu realmente estou muito feliz de ter retornado à companhia de vocês aí para fazer os reactions. Espero que vocês tenham curtido essa performance do Dimash em Your Love e que tenham gostado desse vídeo de reação. A sua companhia para mim é sempre muito importante nos reactions que a gente faz. Fiquem bem, estejam sempre conectados com a boa arte. Estejam atentos aí às novas reações do canal. Siga o canal sempre, porque a próxima reação pode ser a sua sugestão. Quem sabe? Então fica ligadinho no canal. Eu vejo vocês com certeza no próximo vídeo. O Bambam agora está de volta, ok? Um grande abraço. Até mais. Can see but